Com cinco letras escreve a palavra golos. Com cinco letras escreve o nome do maior goleador do campeonato português. Jonas marcou 34 vezes e ganhou o prémio. Jonas está na BTV comigo e com o Nuno Miguel Machado para uma conversa de balanço de temporada e apontando já para a viagem rumo ao 37. Jonas, parabéns, antes de mais. Eu gostava também de perceber se no início da temporada, quando partiu para esta época que agora chegou ao fim, se definiu o número de golos, se tinha este objetivo de ser o máximo goleador da Liga Portuguesa. Olá, é um prazer estar com vocês aqui. Defini e vou dizer, eu cheguei no número exato. E qual é? 34. Porque em todas as épocas, principalmente aqui no Benfica, né? No Brasil também, quando eu jogava, na Espanha um pouco mais difícil, né, de atingir a artilharia, né? Mas aqui eu sempre tenho meus objetivos individuais, né? E esse ano, como são 34 jogos, eu acabei pensando que seria um objetivo legal 34 gols. Difícil, mas que trabalhando eu poderia chegar. E cheguei até com menos jogos, né? Porque agora no finalzinho do campeonato acabei ficando fora de 4 rodadas. Então foram 30 jogos, né? 34 gols. Então eu estou muito feliz, de verdade mesmo, com o dever cumprido e realizado. São precisos 45 anos para ter alguém do Benfica com mais gols. É preciso recuar ao tempo de Eusébio, que marcou então esses 40 gols em 72-73. Tem essa noção do lugar na história que está e vai ocupar na história do Benfica? Às vezes eu não tenho essa noção toda, sabe? Mas quando a gente sai na rua, aqui o carinho do torcedor, o carinho de todos, o tratamento que vocês têm comigo, aí eu acabo me situando, né? Mas, poxa vida, eu fico feliz, né? Porque são números que eu tô muito feliz de tá atingindo, né? E num clube como o Benfica, a dimensão é muito maior, então sou muito grato e tô feliz mesmo, de verdade. O Jonas marcou 42% dos golos da equipa. Esta foi a sua melhor época de sempre, uma vez que superou também o seu registo, não apenas no campeonato, mas também em termos absolutos na época, com 37 golos? As outras épocas também foram boas. Eu diria que as épocas que eu estou fazendo pelo Benfica têm sido as melhores da minha carreira. Então eu definiria dessa maneira. Quando eu cheguei, meu primeiro ano foi muito bom, foi até para mim um primeiro ano aí de afirmação, né? E o segundo ano foi melhor ainda, o terceiro, enfim. Então eu percebo também que eu venho crescendo a cada ano junto com todos e eu estou feliz e vejo que aqui, o que eu estou vivendo aqui vai ficar marcado para sempre. 34 golos na Liga, 37 no total, acaba por ser a melhor época fora do Brasil. Como é que explica este sucesso individual? O trabalho, o dia a dia, o compromisso, né? A dedicação. Eu costumo estar focado nisso tudo, sabe? Gosto de chegar cedo nos treinamentos, gosto de ficar depois dos treinamentos fazendo muitas coisas, então é importante isso, depois para casa, descansar, alimentar bem. Aí acho que isso tudo está relacionado a essa boa forma que eu estou aqui no Benfica. Porque se você não trabalhar, se não se dedicar, as coisas não acontecem. E comigo tem sido assim e eu estou muito feliz e quero continuar fazendo tudo que eu tenho feito desde quando começa a temporada até quando termina. Disse ali que fica depois dos treinos a trabalhar mais um pouco. O que é que faz depois dos treinos, para aqueles que estão lá em casa e que não sabem, gostavam de perceber um pouco desse segredo do sucesso do Jonas? A gente tem os nossos trabalhos individuais, né? Então, por exemplo, eu, uma hora antes do horário marcado, eu já estou no clube. Então, por exemplo, 9 horas é a chegada, 8 horas eu já estou lá.
E sendo que o treino começa às 10, então praticamente são 2 horas antes do treino, né? 1 hora antes da chegada normal e 2 horas para começar o treino. E eu tenho toda a minha preparação, né? Os trabalhos específicos, vou para o treino, depois volto, claro, com uma carga de horário menor do que quando se inicia o treino, antes a carga é maior de trabalho. Depois é mais alongamento, banheira fria. É, algum trabalho também de parte superior que eu gosto de fazer depois dos treinos. Então, acho que isso tem sido fundamental para minha campanha também durante a época. Na Liga Portuguesa, e é disso que estamos a falar, o Jonas foi eleito o melhor jogador do mês entre outubro e março, portanto, até depois daquela lesão. Perante isto, espera receber, tem essa expectativa de receber o prémio de melhor jogador do Campeonato Português mais uma vez, não era a primeira, ou viu alguém jogar melhor do que o Jonas neste campeonato? Olha, eu estou na expectativa, não vou mentir não, até porque eu trabalho para isso. Eu tenho meus objetivos para, por exemplo, para ser artilheiro, para ser o melhor jogador do campeonato. Eu traço isso, são metas minhas. Agora, tem outros jogadores que fizeram grandes campeonatos, né? Das outras equipes, da própria equipe do Benfica também. Tenho companheiros meus que fizeram uma temporada muito boa. Então, estou na expectativa. Vamos ver, o prémio está Vamos quase a ser ver. anunciado. Mas tem essa legítima esperança porque fez uma época boa, Sim, é isso? e quero ganhar. Vamos esperar. Jonas, nos últimos tempos, muitos ex-jogadores do Benfica, grandes nomes do Benfica, publicamente já disseram que o Jonas é o melhor estrangeiro da história do Benfica. E que, para muitos também, ex-jogadores, e quando se fala de ex-jogadores, vocês que ainda jogam, levam muito em conta essas opiniões, para muitos deles é também o melhor que passou pelo futebol português. Reconhece, esse estatuto, sente-se como essa principal figura entre os estrangeiros que jogaram no Benfica até hoje e a Portugal? Ah, eu assim, eu fico com a opinião deles, sabe? Eu não gostaria de dar uma opinião a respeito se eu sou o melhor, se eu, enfim, eu não, essas coisas não pertencem a mim. Mas eu fico feliz que todos, eu acompanho também, eu vejo que todos têm o maior respeito por mim, têm o maior carinho e me elogiam muito durante esse tempo que eu estou aqui. E isso me motiva mais para estar sempre fazendo bons jogos, grandes temporadas, ultrapassando meus números, vencendo, né? Títulos, que é importantíssimo, né? Eu acho que gira tudo em termos dos títulos para também ficar marcado ainda mais na história do Benfica. E isso, nos últimos anos, a gente tem conseguido tudo, né? Então, eu deixo para que eles. Cada um tem a sua opinião, mas eu fico feliz e fico muito honrado com isso. Estamos a falar de grandes nomes, até do futebol brasileiro, de Valda, Moser, Ricardo Gomes, Luizão, Sim, enfim, grandes nomes que exato. passaram pelo Benfica. Disse há pouco que definiu no campeonato a meta dos 34 golos. E alguma vez pensou, por exemplo, em superar os 40 golos em termos absolutos de todas as competições desta época? Chegou aos 37. No Brasil, o Nuno há pouco referia que 42, chegou a né? fazer 42, creio que em 2010, não é? Foi o artilheiro do Campeonato Brasileiro, do Brasileirão. Pensou em superar os 40 golos? Não pensei. Aí já não, não é? Não pensei. Claro, durante a temporada a gente tem um objetivo, mas se está próximo, a gente também vai ajustando, né, os objetivos, né? Mas nas rodadas finais, como eu também fiquei fora, eu estava mais focado mesmo em fazer 34 gols pelo campeonato. E também está relacionado muito aos jogos, né? No Brasil, por exemplo, eu fiz 42 gols, mas que eu me lembro, acho que eu fiz 68 jogos, então foram muitos jogos, entendeu? No Brasil tem muitas competições. Tem o estadual, tem o brasileiro, a Copa do Brasil, enfim, então são muitas competições, são mais jogos. Mas aqui eu diria que, assim, eu quero sempre superar o número máximo de gols que eu fiz numa temporada. Então era 36, essa época eu fiz 37. Então, consequentemente, para o ano eu gostaria de ultrapassar os 37. Esses 42 golos que marcou é algo superável aqui em Portugal com o campeonato que tem. E com menos jogos, não é? Também. Exatamente. Eu diria que sim, eu diria que sim, só que teria que jogar aí todos os jogos e chegar aí nas taças da Liga, na taça da Liga de Portugal nas finais, aí para passar da primeira fase da Champions, aí daria um bom número de jogos aí e daria uma boa média de gols. Então acho que é possível.
Vamos centrar a análise nos 34 golos que marcou no campeonato. Digamos que num resumo de 10 meses de intensa competição, o Jonas marcou os tais 80%, portanto marcou em 24 jogos dos 30 que realizou, sendo que só foi uma vez suplente utilizado em Alvalade, os outros foi sempre titular. Desses golos todos, para si qual foi o melhor ou o mais especial? Desta temporada, Pedro. Desta temporada? Teve muitos decisivos, não é? Pelo menos isso teve. Decidiu tantos jogos e depois golos bonitos também. Ah, vocês podem me ajudar aí, pô. Eu lembro que marcou dois fora da área, por exemplo. Já agora vou ajudar aqui com dois golos fora da área, 32 naturalmente dentro da grande área, 8 foram de grande penalidade, marcou 23 de pé direito. Tem o do Marítimo, foi bonito, é, lindo, é, bonito, é bonito. O do Braga é bonito. Decisivos também, eu lembro agora o do Passos, que a gente estava perdendo, acabamos vencendo de 3-1. O do Sporting penalti, foi um momento muito importante. O do Sporting, exatamente, no último minuto para empate. Né, e o Jonas disse que lá o gol foi, portanto... Exatamente. Creio que marcou também um grande gol na Taça de Portugal, não sei se lembra, contra o Rio Ave. Verdade. O André Almeida cruzou, eu peguei de primeira. Exato, foi um belíssimo gol também, exatamente. E creio que recentemente... Tem com o Marítimo nos Barreiras, também tem aquele chapéu ao Charles aqui na Luz, também é um grande gol. Eu pergunto-lhe, estamos a falar de golos e ao Jonas também se dá também aquele, fica sempre à espera do que vem aí a seguir ao golo. O mais simbólico é de facto a dedicatória ao maestro no jogo com o Passos de Ferreira. Exato, Nesses momentos, quanto é a inspiração do momento, quanto é que é pensar no festejo? O maestro foi uma coisa que eu já tinha combinado com ele, porque ele foi nas férias para a minha cidade, fazer um evento, e aí eu disse para ele que se eu fizesse um gol eu ia fazer uma comemoração para ele. E a maioria, assim, eu costumo festejar com os adeptos, com os companheiros, e sempre também todos sabem que eu também levanto as mãos para os céus e agradeço a Deus também por ter a oportunidade de estar jogando futebol e fazendo o que eu mais gosto. Então gira muito em torno dessas celebrações aí que todos vocês já estão acostumados já. E daqui a pouco vamos poder ver também esses golos, mas não sei se tem noção, eu vou-lhe dizer os 11 jogadores que o serviram para marcar neste campeonato. O André Almeida, 5 André Almeida, eu sei, porque a gente brinca e a gente também tinha um objetivo, mas depois ele acabou ficando fora de alguns jogos, mas a gente chegou quase no objetivo. Que era? 10 assistências a gente combinou. 10 assistências. Ele ficou aqui nas 5, porque também não sim. foi nos jogos todos. É, mas... Só no campeonato. Sim, mas foi no campeonato mesmo. Mas é um número também que é de se louvar e de dar destaque. Depois há aquele festejo, não é? Com o André Almeida. Em que vai limpar a bota do André Almeida. Ele não gostou. Eu falei, pô, você me deixou sem graça, pô. Mas acaba por ser uma dedicatória que o Jonas faz aos seus companheiros. O Raul, sim. O Raul, por exemplo, o Raul, passo de letra fez. O passo de letra, o exatamente. Jonas distribuiu. O Raul tem 4 passos para o Jonas. O Raul também. O Raul é um jogador que quando está jogando, assim, a gente joga junto, sempre sai alguma coisa ali, ou eu dou um passo para ele, ou ele dá para mim. Ultimamente tem sido mais ele do que eu, né? Na jogada do golo com o Guimarães, nota-se que o Jonas antecipa que o Raul vai tirar qualquer coisa daquele espaço mínimo onde estava. Esse é também o segredo, conhecer bem o companheiro que tem ao lado. Sim, porque o Raul faz muito isso nos treinos. Ele faz isso. E ele, nessas jogadas aí, a gente sabe que quando está na linha de fundo ali, pode acontecer essa jogada que ele fez. Então eu já sabia, eu conheço, né? Então foi uma coisa que eu imaginava e eu acabei esperando ali no segundo pau a bola para depois fazer o gol. Foi bem legal. Jonas, estamos a olhar para os 34 golos. Já vimos o primeiro que marcou frente ao Sporting Braga, depois acabou por marcar penalti aqui frente ao Cássio. Também de penalti aqui, estava difícil o jogo, não é? Faz aqui o empate contra o Portimonense. Já com o hat-trick ao Belenenses no segundo jogo da Luz. Esse o jogo... O tal jogo em que o gol que não marcou. Exato. Isto é de cabeça. O Jonas não fez muitos gols de cabeça esta época. Não sei se tem outro objetivo. Marcou 5 de cabeça no campeonato. 5. 5? De cabeça. Eu costumo acho que fazer mais, né? Mas, não sei.
Coincidiu de fazer menos a temporada. Mas eu gosto, mas eu gosto. É, mas eu gosto de também fazer gol de cabeça. Procuro me posicionar bem também para receber essa bola quando está aí na cabeça. Botar o golo ao Marítimo. É, isso foi bonito mesmo. Talvez o mais bonito, não é? É, eu acho que foi o mais bonito mesmo. Estava a falar do gol que não marcou, um hat-trick, mas aquela bola ao poste do make-up, que o Adam evidentemente também não é. E acho que seria o mais bonito da minha carreira também. Com certeza. Uma pena. Aqui continuamos a rever. O Jonas tem esta particularidade, porque há muitos avançados que chegam a estas marcas, praticamente, como se fosse fácil, nunca é, só encostar. Mas o Jonas tem gols para todos os gostos. Uns mais traz com o remate dentro da área, outros fora da área, com jogada individual, com os passes. Há pouco também não falei do Pizzi, que fez 4 passes para gol. Sim, também. Sim, tem uma grande química com o Pizzi. Sim, o Pizzi também. De onde é que vem essa capacidade para ter essa diversidade, para marcar tantas formas? Ah, com o tempo você vai ganhando também mais conhecimento do futebol, né? Vai conhecendo, vai tendo mais conhecimento também da sua posição. Mas assim, quando eu era pequeno, eu era obcecado pelo gol já. Por incrível que pareça, em todos os jogos que eu jogava lá na escolinha da minha cidade, tinha que ser um porcava mais. Eu queria, né, sempre fazer gol, exatamente. Nos campeonatos eu queria ser artilheiro. Quando eu não ganhava, eu chegava em casa chorando. Minha mãe já sabia que eu não tinha ganhado o campeonato, que eu não tinha sido artilheiro. Sabe, mas eu, assim, nos campeonatos eu ganhava muita medalha por ter sido o melhor marcador, por ter sido campeão. Então, acho que isso vem desde pequeno mesmo, por ser obcecado pelo gol. E depois eu fui levando isso, vou levar isso para sempre enquanto eu estiver jogando. E eu assim, acho que tenho muita vontade de fazer gols quando eu estou nas partidas. Essa competitividade também já vem de casa, nos treinos em casa, conforme o Diego também e o Tiago contaram, com o tal muro onde se estava. Para tentar ultrapassar o muro e marcar gol. Exatamente. A gente, 3 homens em casa, né? Eu sou o caçula, então meus irmãos também jogam bola. Eles até tentaram ali, mas depois, a primeira dificuldade, já acabaram indo para o estudo, né? Mas a gente sempre jogou bola lá no quintal de casa. E a gente fazia os campeonatos, como meus irmãos até comentou lá na história da família, meus primos. Eu com meu outro primo contra meu irmão, qualquer um dos irmãos contra um outro primo nosso. Então, a disputa já começou em casa mesmo, sabe? E sempre querendo ganhar, sempre querendo fazer gol. A sua esposa, no especial Jonas na BTV, que foi um programa que marcou esta temporada sensacional com as famílias dos jogadores, onde esteve de resto o Nuno Miguel Machado, e no programa, numa entrevista da Raquel Matheus Silva à sua mulher, ela dizia que quando o Jonas não marca num jogo, que é difícil lá em casa, que lida muito mal com isso. Como é que é? Eu não lido bem mesmo. quando eu não marco, claro, quando a equipe ganha eu vou um pouco mais relaxado, né? Pelo menos a equipe ganhou, mas quando não marca e a equipe não ganha, aí ele já sabe que no caminho de casa já não, eu nem converso, eu já vou mais quieto. É engraçado que às vezes minha mãe, quando tá aqui, né, ela fala assim: ah, filho, você tá muito nervoso, não tá na hora de parar de jogar bola, já tá bom, já. Enfim, mãe, né, sempre quer ver o filho feliz, né, então às vezes quando eu não faço gol, tal, eu chego em casa um pouco chateado, tudo, minha mãe até ultrapassa aí os limites, né? E antes do jogo costuma dizer à sua mulher ou à família ou aos amigos: hoje vão marcar um, dois? Não, nunca falei assim. Eu sempre pergunto para minha filha. Eu sempre pergunto para minha filha. Quando eu vou despedir dela para ir para a concentração, eu falo: então, filho, o papai vai fazer quantos gols amanhã? Ela sempre faz 2 ou 3, 2 ou 3. Mas, poxa. Teve a verdade. Do Jonas, em que ela pediu 3 foi gols. Contra quem foi? Nesta época marcou ao Marítimo. Talvez ao Marítimo. Foi o Marítimo. Que ela falou: ah, 3 gols. Aí eu falei assim: ah, então se eu marcar 3 gols, eu trago a bola pra você. Aí ela não veio assistir o jogo, então quando eu cheguei, ela estava esperando mesmo. Aí eu entreguei a bola para ela, foi muito legal. Teve, de facto, muito poucas jornadas para ficar chateado por não marcar. Chegou, inclusive, a bater o recorde de jogos consecutivos, a marcar 10 jogos seguidos. Essa é algo que também o alimenta, ou só fica a par disso quando acontece? Ah, é claro que quando você ouve as notícias e fica ao par disso, alimenta mais, com certeza. E aí você quer superar cada vez mais esses recordes, então acho que alimenta mais por estar ao par dessas notícias mesmo. Vemos aqui o top 10 dos jogadores marcadores, com o coeficiente.
com os mesmos golos que o Lionel Messi, que está em primeiro lugar, é algo, neste caso, que o prejudica, o coeficiente que é dado então ao E por azar mudou este ano. Por azar mudou este ano. Mudou este ano. Exatamente. Uma pena, né? Mas tantos gols quanto o Messi. É. Não, eu vou dizer, não me sinto o oitavo, não. Me sinto segundo. Em termos de gols. Em termos de pontos, não. Mas em termos de gols... Marcou muitos. Há pouco falávamos dos gols. Marcou 8 de grandes penalidades. E este ano houve ali a mãe, não é? Uma alteração de estratégia na marcação dos penaltis ou não? Como? Dos penaltis, esta temporada, marcou 8 vezes. Sim. Depois houve ali um período em que falhou 3 penaltis. Exato. Não é? E depois mudou um pouco a maneira de marcar o penalti. Sim. Conclusão, treinar mais. Foi o que fez. Foi. Marcou 28 penaltis consecutivos a marcar. É também algo absolutamente fantástico. Falhou ao 29º. E, de certa forma, falhei acho que três nessa época. Reinventou-se. Eu não tinha falhado nenhum pênalti. Aí, nessa época, eu falei 3. E, claro, a maioria, até mesmo você acabou de dizer, a gente já estava acostumado, como o Jonas batia e tal. E acho que talvez chegaria o momento de eu começar a alternar um pouco mais, né? Então, enfim, eu acabei treinando mais. Aí teve uma semana que eu fiquei praticamente todos os dias, por exemplo, de segunda a sábado. Acabava o treino, eu pegava aí um goleiro, o Varela, o Zwiller, o Paulo, que estavam ali disponível, e treinava aí 10, 15 pênaltis por dia. Isso funcionou, porque depois no primeiro fim de semana a gente bateu como vinha treinando e deu certo, enfim. Então, alternando e também aumentou um pouco mais o leque aí de opções agora, né? Então fica mais difícil agora para os goleiros. O Jonas não pode contar tudo, não pode contar todos os segredos, mas eu já reparei, marcou 6 vezes para o lado direito do guarda-redes e 5 vezes para o lado esquerdo. Mas nunca faz 2 jogos seguidos ou 3 sempre ao mesmo lado. Portanto, vai alterando. E também nunca mandou uma bola num penalti neste campeonato, ou posto ou à barra, nem para fora. Portanto, ou marcou ou houve 3 guarda-redes que defenderam. Como é que escolhe o lado? Estuda o guarda-redes? É no momento? Como é que é? Estudo o guarda-redes, né? É? Estudo. Hoje a gente tem estudos hoje, antes de a gente chegar ao estádio já. A gente já tem os vídeos dos goleiros, dos guarda-redes que vão jogar. E a gente ali, eu vejo particularmente, vejo ali de 10, 8 a 10 pênaltis. E você vê para onde cai, se espera. Então, tem o vídeo ali, eu faço muitas coisas. Quando o jogador vai, por exemplo, vai cobrar, eu pauso o vídeo para ver se ele saiu antes, para ver se ele tem alguma coisa de diferente. Então, hoje não tem como, tem que estudar como eles também estudam a gente, como bate, né? Jonas, teve ali um período de ausência no estádio do Bonfim, estava no aquecimento, entretanto lesionou-se e ficou um mês parado em abril. Primeiro, o que é que se passou ali? Que lesão foi aquela? Como é que surgiu a lesão? Conta-nos lá. Na verdade, nesse jogo, na concentração, eu acordei mal. Eu acordei, quando eu fui sair da cama, eu senti uma dor muito forte na coluna lombar. E aí praticamente eu sabia que era difícil chegar para o jogo, uma dor terrível. E aí a gente ficou ali fazendo tratamento e tal, na concentração. Fui para aquecimento de teimosia mesmo, porque eu já sentia andando, imagina correndo. E quando eu saí para correr, eu já logo disse que não dava para jogar. E depois tive aí 3-4 semanas, né, sem jogar, porque foi uma lesão que eu sentia muita dor, e as primeiras 2 semanas não tinha o que fazer, era base de tratamentos e medicamentos para uma inflamação, né? E aí depois, com vários tratamentos, foi melhorando, até que eu pude ficar disponível para o jogo do Sport. A verdade é que falhou 4 jogos, o Benfica perdeu nesses 4 jogos 8 pontos. Como é que viu a equipa nesse período? Como é que sentiu a equipa sem o Jonas? Eu vi a equipe bem, eu vi a equipe preparada e no Bonfim ganhou. Depois jogamos contra o Estoril, vencemos também nos minutos finais, mas são grandes equipes também, difíceis de jogar lá no campo. Depois depois foi o clássico, né? Que foi uma pena, porque eu acho que
o resultado, para o que foi o jogo, seria 0-0. 0-0 e a gente continuava em primeiro. E depois, claro, com o gol no fim, com a derrota, a gente acabou perdendo muita confiança, todo mundo triste, e depois em casa com o Tondela a gente não jogou bem e acabou culminando aí no o Porto saindo campeão nessa época. Então acho que o clássico condicionou muito, mas que não foi resultado justo pela que as duas equipes jogaram nesse jogo. Foi complicado estar na bancada nesse jogo? É difícil, né? Sofre mais, sofre muito. É difícil você estar lá e fora e não poder ajudar. E, claro, você está acostumado a jogar todos os jogos, né? Então, foi até engraçado um gol que o Raul fez, né? No Bonfim? No Bonfim, a gente comemorou muito lá e depois a câmera pegou a gente lá em cima, todo mundo comemorando. Foi dos que festejou mais efetivamente esse, esse golo. E foi visível ao longo de toda a temporada como o grupo festejou cada golo. Foi uma das grandes armas do Benfica esta época e nas épocas que passou. Tem sido. Acho que o grupo aqui é fantástico. Eu, particularmente falando do grupo do Benfica, eu não tive nenhum grupo durante toda a minha carreira como eu estou tendo aqui. Inclusive, esses dias, numa reunião nossa, eu comentei isso com meus companheiros. E é fantástico. O primeiro de tudo, há muito respeito. Claro, todo mundo quer jogar, todo mundo busca o seu espaço, mas há muito respeito. E há muitas amizades, de verdade, porque nos últimos anos a gente tem vencido muitas coisas e tem fortalecido esse respeito, esse carinho, essa amizade, esse compromisso com o clube. Então isso é o diferencial do nosso time. Jonas, esta época ficou marcada no Benfica por uma alteração tática promovida por Rui Vitória. Nos primeiros 3 meses jogou tal como tinha jogado nos anos anteriores ao Benfica, largos anos, no sistema tático 4-4-2, dois avançados. Sim. E nos últimos 7 meses, portanto a partir de novembro, com o sistema de 4-3-3, apenas com um avançado. Durante muitas semanas houve debates. O Jonas não sabe jogar sozinho na frente. O Jonas não vai marcar tantos golos como marca em 4-4-2. Como é que viu, falando agora, mais calmamente, depois da época terminar, essa alteração tática feita por Rui Vitória e tudo aquilo que se disse sobre o Jonas encaixado neste perfil tático? Olha, de verdade eu fiquei feliz, porque na posição que eu jogava nas outras 3 temporadas anteriores, para mim já estava um pouco difícil. Fisicamente eu estava se desgastando muito e o Rui Vitória, com a sua capacidade, viu isso e acabou colocando eu um pouco mais próximo do gol e colocando um homem mais no meio de campo. E depois foi o Krovinovic, depois o Krovinovic se lesionou, veio o Zivkovic e fortaleceu o meio campo. Então acho que precisava mesmo. E claro, era uma incógnita até para mim mesmo, porque durante toda a minha carreira eu jogava como segundo avançado, né? Como terceiro homem de meio campo. Mas eu hoje, olhando e analisando, eu fico feliz porque eu me adaptei muito rápido nessa função. Foi um desafio superado, sim, né? Sim, exato. O que mudou no seu jogo? Eu estou mais próximo do gol e claro, em termos defensivos também, a gente ajuda, mas não precisa baixar tanto, né? Então isso também facilita para mim, para que quando a gente está com a bola no setor ofensivo, eu estou ali quase no último terço do campo só para finalizar mesmo. A nível coletivo, o Benfica conseguiu, pelo 9º ano seguido, ter uma hipótese de lutar pelo lugar na Liga dos Campeões. Acaba por ser um mal menor ou passou a ser um objetivo depois no Benfica perceber que não conseguia chegar ao Penta? Acho que passou a ser esse objetivo, né? Depois que a gente não conseguiu o Penta, passou o principal objetivo ir para a Champions, lutar pela Champions. A gente sabia que não dependia só da gente, mas que era possível, porque a gente jogava em casa contra o Moreirense, que também precisava ganhar para não cair, mas que a gente tinha a possibilidade de ganhar em casa e jogar contra o Marítimo não é fácil. Então o nosso rival, o Sport, ia jogar num campo difícil. E deu certo, a gente acabou vencendo e o Sport acabou perdendo. E a gente
esperava isso mesmo, ou até mesmo o empate do Sport já servia se a gente ganhasse aqui. Perdeu, foi melhor ainda, e a gente está agora nessa pré-Champions aí. Jonas, o Benfica ficou na segunda posição a 7 pontos do Porto. Acha que esta pontuação final reflete esta diferença entre as duas equipas tão grande, 7 pontos? Não. Eu acho que depois do jogo aqui, a gente sentiu muito, né, a derrota. E o jogo do Tondela foi uma prova disso. E a gente não jogou, né, com a qualidade que a gente está acostumado a jogar na Luz. Acho que o principal jogo que afetou a gente foi o Clássico, onde eles passaram a primeira colocação. Mas essa diferença, não, eu vejo muito parecido os três hoje. Vimos aqui o golo que marcou ao Sporting. O Vitória também foi um momento de viragem. Talvez aí também um pouco seja aí o momento em que o Benfica torna-se mais regular. Há mérito também do Rui Vitória em perceber que, de facto, naquele 4-3-3 há maior rentabilidade dos homens que têm à sua disposição. Sim, porque a equipe depois começou a jogar bem, né? Começou a jogar mais organizada. A gente sofria muito defensivamente, em termos de para atacar, ok, mas para defender não eram todos que defendiam, entendeu? Então sobrecarregava os defesas centrais, os laterais, o trinco, enfim. Então a gente estava tendo dificuldade. Então por isso que o Rui Vitória entendeu isso e acabou fortalecendo o meio de campo, fazendo um 4-3-3 quando estava com a bola para atacar, um 4-5-1 para defender. Então tinha variações aí, táticas, e uma equipe mais organizada para também a gente não defender tanto, para a gente não sofrer tanto defensivamente. E o que é que ele disse na altura, quando, de facto, se lhe disse alguma coisa quando mudou para o sistema 4-3-3? Para mim, ele conversou comigo, disse que estava pensando em fazer isso e que eu achava, se era uma posição que eu gostava de exercer, e eu disse que não teria problema. Acho que eu estaria disposto a ajudar e de ver como eu ia também sair nessa posição, né? E eu lembro que foi o primeiro jogo contra o Guimarães, e acabei fazendo gol, a equipe ganhou, então foi muito bom. Já foi um teste de fogo jogar lá, que não é fácil, e numa nova posição. Este ano também foi um ano diferente para o futebol português, com a introdução do vídeo-árbitro. Qual é a avaliação que faz desta introdução que aconteceu este ano? Foi pioneiro aqui no campeonato português. Correu bem, correu mal? O que é que acha que pode ser melhorado? Eu aprovo, eu gosto desse modelo, desse esquema. O vídeo-árbitro tem resolvido muitos lances, e eu acho que para os juízes é complicado, eles veem tudo. Então acho que o vídeo-árbitro vai ajudar muito e vai ser o mais justo, entendeu? Então acho que vai ter mais pessoas para decidir um lance que é duvidoso, e como Portugal foi pioneiro, acho que os outros países já estão implementando isso, e eu fico feliz porque vai ajudar muito o futebol em relação aos resultados serem mais justos. Mudou alguma coisa na forma de jogar? Ou até de festejar, neste caso, tem que estar à espera do vídeo árbitro muitas vezes? Para mim, sim, claro que tem aquele período de esperar ali e tal, mas eu... É tranquilo? Eu tô tranquilo, eu tenho gostado. Jonas, esta época, nós falámos aqui de razões que têm a ver, e o Jonas tem falado daquilo que foi a autocrítica da equipa, mas foi uma época onde não se falou apenas de arbitragem, falou-se de tudo, e houve muitos ataques ao Benfica, no caso dos e-mails. Foi uma época muito polémica, muito conturbada. Isso afetou os jogadores? Como é que vocês de fora viram todas essas notícias? Se é que viram ao longo da temporada? Não, isso não afeta em nada. Nosso rendimento dentro de campo, nosso dia a dia, o nosso trabalho, não afeta mesmo, de maneira nenhuma. Mas isso a gente já sabe que tem um sentido, né? E tem um sentido para que aconteça tudo isso, né? Então, mas de verdade não afeta em nada isso. É feio só para o futebol português estar tá aí desvalorizando as conquistas deste caso do Benfica, que é um grande clube. Jonas, é verdade que os jogadores ao longo desta temporada no Benfica tiveram a oportunidade. Foi o clube que permitiu levar mais os seus ídolos aos adeptos através de várias ações de entrevistas. Mas este é o momento para se falar também daquilo que é a opinião de um jogador, para nós, o melhor jogador a atuar em Portugal, o melhor marcador, sobre a qualidade do jogo no futebol português, no campeonato português. Foi diferente dos anos anteriores? Qual é a análise que se faz do nosso campeonato, já depois da experiência que também já teve de anos anteriores, tendo em conta esta época?
Eu vejo que a cada ano tem melhorado o futebol português em termos técnicos, táticos. Aqui tem grandes treinadores, já começa por aí. Estilo de jogo interessante, intenso, de qualidade. Então, eu estou muito feliz de estar participando hoje da Liga Portuguesa. Nos últimos anos, a dificuldade é maior para conquistar os campeonatos. As equipes aí menores têm dificultado muito. E eu vejo que... eu estou muito feliz de estar aqui, porque Portugal hoje, até transferindo para a seleção, é o atual campeão europeu. Não chega como uma das favoritas ao Mundial, mas... eu diria que pode surpreender muitos aí, porque tem muitos jogadores bons e jogadores excelentes. Então, eu estou feliz de estar aqui hoje em Portugal e estar jogando numa liga que tem crescido em vários aspectos. E é mais difícil jogar do que muitas vezes pensa quando está, por exemplo, em Espanha, jogar em Portugal, defrontar os defesas portugueses, portugueses e estrangeiros da Liga Portuguesa? Sim, sim, porque, claro, comparando as outras ligas europeias, a gente sabe que o fator financeiro é o diferencial, né? Mas lá no campo, não é? Mas lá no campo é diferente. E as equipes também dos outros países já sabem que aqui tem grandes equipes, tem demonstrado isso nas competições europeias. O Benfica, por exemplo, tem feito grande... essa que passou não, mas nas anteriores chegou nas quartas, nas oitavas. O Benfica já foi a duas finais europeias aí num espaço de 5, 8 anos atrás. Então, eles sabem que aqui tem grandes equipes, tem grandes jogadores, grandes treinadores, grandes projetos. O que é que acha que pode melhorar? Eu dou um exemplo. O Rui Vitória, o técnico do Benfica, dizia que é preciso olhar, lançou este tema durante a época, antecipadamente, para o tempo útil de jogo, porque se perde muito tempo em Portugal. Disse isto antes de muitos outros, disse isso. Cedo na época. Sim. É um exemplo que estou a dar de algo que o treinador do Benfica trouxe para o debate do futebol, para aqueles que gostam do jogo. E o Jonas, o que é que acha que pode melhorar em Portugal? Que sugestão é que dava? Eu também acho, concordo, e em relação a isso, eu acho que teria que ter menos paragem e seguir mais. Às vezes tem muitas faltas aqui que em outros países não marcam. Não marcam, e aqui marcam com facilidade. E eu acho que já está implementado e vale ressaltar aqui que foi um belíssimo trabalho implantado aqui, que foi o VAR. Eu sou muito a favor disso. E acho que, analisando aqui rapidamente, acho que já melhorando essas coisas vai melhorar ainda mais o futebol português. Olhando para aquilo que o Benfica tem feito ao longo destes últimos anos, o Benfica tinha... Só abrir um parênteses. Quando eu cheguei aqui, alguns campos estavam aí em condições... A qualidade dos gramados, como dizem no Mas já melhorou, já melhorou, já melhorou. Já melhorou. Está melhor agora? Já está melhor. Até alguns balneários, assim, tem melhorado. Então, acho que é importante ressaltar isso também. Tem melhorado. Então, por isso que eu vejo que o futebol português tem crescido em vários aspectos. E sendo que as equipas estão a jogar em termos táticos um pouco mais abertas, no sentido de tentar discutir mais o jogo? Sim. Ou continuam muito fechadas à espera? Fechados quando jogam aqui, por exemplo, jogam contra os três grandes. Jogam na Luz, no Dragão ou em Alvalade, eles jogam mais fechados. Isso é fato. Agora, quando eles jogam na casa, em suas casas, é complicado. Eles já disputam mais o jogo. Então, isso é interessante também. O Benfica tem tido a hegemonia do futebol português dos últimos anos. Este ano não conseguiu, de facto, os objetivos que se propôs. O que é que o Jonas considera? É o fim de um ciclo ou um intervalo? Não, eu quero acreditar que seja um intervalo, né? Eu acho que assim, eu falando do clube e pelo que eu tenho visto aí todos os dias, esse clube está crescendo cada vez mais, né? A gente até comenta entre os jogadores, a gente não sabe aonde vai parar isso, porque... é construção para lá, é instalações novas. Então, isso também dá resultados. E eu acho que, claro, o Porto agora interrompeu essa série, mas eu vejo que para o próximo ano a gente vem forte aí para ter uma outra série aí, quem sabe. Jonas, olhamos para os 34 golos. Recebeu recentemente também um prémio que o Sport de Benfica lhe entregou pelas mãos de Nené, um dos goleadores do Benfica. É mais um prémio que leva para o museu em Taiúva? Oh, com certeza, tem levado muito já, graças a Deus, graças ao meu trabalho, graças a todos aqui que têm me ajudado. Então, a gente sempre
embrulha certinho para chegar bem lá e colocar lá no nosso lugar, lá no nosso lugar que a gente tem da família lá. Tem mais títulos do que muitos clubes, não é? Em Portugal, e não só. Tem mais títulos individuais no seu museu do que muitos títulos no futebol internacional e em Portugal também. Não, fico feliz que a gente tem vivido aqui nos últimos anos. Tem sido intenso e tem sido fantástico. Gosta muito de Portugal, já o disse, mas que lhe tira a Taiúva, tira-lhe tudo, não? Está ansioso por ir a sim, casa sim, agora descansar? Sim, sim, vou amanhã para o Brasil já e estou muito ansioso para ver a família toda. Como é que lá explica às pessoas o que é o Benfica? Não, todos acompanham, vixe, todos acompanham. Todos os jogos, família, amigos, todos têm aí mandado mensagens aí, eu estou conectado direto com eles. Até porque o Campeonato Português tem passado muito agora. Nos anos anteriores passava alguns jogos, agora não, agora está passando direto. Então está todo mundo acompanhando lá, quando eu vou de férias eles acompanham. Vou ser cobrado, com certeza, por não ter ganhado aí o campeonato. Que eles já estão falando, pô, esse ano não ganhou e tal. Mas, enfim, acho que isso é bacana, legal também, que eles tenham acompanhado aí o Benfica e a história desse clube. É uma ligação recíproca. Taiúva para o Jonas para o Taiúva, porque o Jonas também gosta muito, através também da sua família, ajudar as pessoas lá. Sim, sim, sim. Esse é um projeto nosso. Começou lá de trás, com meus pais. Passaram para os filhos, a gente vai passando aí geração por geração. Gostoso, é gratificante ajudar os que precisam também. Este é um verão especial, porque é um verão de Mundial, de Copa do Mundo, como vocês dizem no Brasil. O Jonas já admitiu, inclusive na BTV, que dificilmente vai estar nas escolhas finais do selecionador Tite. Não acha um pouco injusto? Será que só olharam para o facto de estar em Portugal ou para o bilhete de identidade? Porquê é que acha que não teve essa oportunidade do ano em que o Jonas marca 37 golos, 34 na Liga Portuguesa, a sua melhor época de golos na Europa? Não vai ao Mundial. De estar no Mundial, isso depende muito do trabalho feito na seleção, né? Agora, eu esperaria ser convocado, ser testado, pelo menos, pela minha época que eu fiz aqui no Benfica, pelas épocas anteriores também, né? Não dá para pegar só essa, foram vários anos que eu tenho mantida essa regularidade, então acho que eu, de certa forma, eu tinha uma expectativa de ser convocado para ser testado, e aí dependia do meu rendimento ali com a seleção, né, que poderia dar ou não a possibilidade de disputar a Copa do Mundo. Era um objetivo meu, só que eu acabei nem tendo a oportunidade que eu gostaria por tudo que eu vinha fazendo aqui, então fica esse gosto aí mesmo de não ter tido uma oportunidade. De alguma forma vai ter algo do sabor que os brasileiros especialmente têm quando assistem à Copa? Ah, o Brasil respira, né, futebol, né? E ainda mais a Copa agora, pelo que o Brasil vem jogando, né? A favorita, uma das favoritas para mim. E vem jogando um futebol que todos querem ver, né? A seleção brasileira, né? E então, pô, acho que a torcida vai ser imensa e... Inclusive, já estamos falando muito já nas convocações, na preparação e no Mundial, porque todo mundo tá muito aí na expectativa de a gente vencer esse Mundial. Imagina-se a torcer pela Argentina, se Sálvio for convocado por São Paulo. Olha, você sabe que eu fiquei feliz de o Sálvio acho que vai para o Mundial, porque é um jogador fantástico e trabalha muito. E eu vejo o tanto que ele trabalha para conquistar os seus objetivos. Então, eu fico feliz por ele estar na Argentina, mas se você para a Argentina vai ser difícil. Vou descer para o Salve. Se ele marcar e a Argentina perder, fica exato, contente, exato. Né? Jonas, já estamos na reta final da nossa conversa. Está com 34 anos, tem mais um ano de contrato com o Benfica. Qual é o segredo para estar aos 34 anos neste patamar? O que é que faz alimentar ainda essa ambição, esse desejo, como há pouco dizia, de ter metas, objetivos, depois da carreira que já fez? Eu acordo todos os dias com vontade de fazer o meu melhor, de sempre alcançar os meus objetivos e trabalho. Eu trabalho muito. Então, tudo que eu venho conquistando, eu sei o que eu passo para conquistar isso. Então, trabalho no clube e depois em casa eu tenho toda a minha programação de descanso, de alimentação. É muito difícil você ver eu aí...
saindo para almoçar com a família ou para jantar com a família durante a temporada. Estou dando um exemplo só porque às vezes as pessoas não imaginam como é a nossa vida fora de campo, depois do treinamento, o que a gente faz, né? E eu sou muito focado, então por isso que os resultados acontecem, aparecem, né? E então eu quero continuar cada vez mais nessa linha. Enquanto eu tiver saúde, enquanto eu tiver essa vontade de estar sempre vencendo, eu vou continuar jogando e fazendo o que eu mais gosto, que é jogar futebol, e aqui no Benfica. E acabar no Benfica é o seu objetivo? É. Sem meta para a idade, enfim, não é? Não tenho, não sei até quando eu vou jogar, não tenho. Eu tenho mais um ano de contrato, só isso que eu sei e quero jogar aqui. E quero terminar aqui. Esse é o meu pensamento. Hoje é terminar aqui no Benfica. Jonas, muito obrigado. Parabéns pela época sensacional. E obrigado, acima de tudo, pelo privilégio que nos dá de desfrutarmos de grandes momentos de futebol nos relvados de Portugal e com a camisola do Benfica. E boas férias. Obrigado. Eu que agradeço vocês mesmo de coração, todo o carinho que vocês têm por mim, o respeito, os elogios. Então, acho que eu não vou cansar de falar isso, que a gente está vivendo aqui em Portugal, em Lisboa, no Benfica. Isso vai ficar marcado para sempre na minha vida e na vida dos meus familiares, porque vocês têm sido fantásticos comigo. Muito obrigado, boas férias. Agora uma pausa nos golos, porque não tarda, Jonas está de volta para continuar a escrever com golos mais páginas para o álbum de ouro do Sport Lisboa e Benfica.